Olá! O programa Saúde e Consciência dessa semana fala sobre HPV, mais precisamente sobre a vacina HPV, né? Suas ações, reações adversas, o porquê de se fazer essa vacina e a política de saúde atual. Para falar sobre esse assunto, a nossa convidada de hoje é a professora Sandra Reis, que é mestre em ergonomia e também vice-presidente do Comitê de Biossegurança, além de ministrar as aulas de microbiologia e imunologia nos cursos de saúde aqui da Universidade Paranaense. Sobre essa questão que tem levantado alguns questionamentos sobre a vacinação contra HPV. Alguns pais têm questionado se existe alguma reação, se não está incitando algum comportamento. As escolas também têm se posicionado favoráveis à vacinação, né? E a gente gostaria de saber, professora, primeiro assim, o que faz essa vacina no organismo? Por que ela é só para mulheres ou não é só para mulheres, né? A faixa etária, o que você poderia estar colocando para nós sobre essa vacina? Primeiramente, obrigada pelo convite. A vacina funciona, primeiro assim, com relação à faixa etária, o governo instituiu este ano fazer a campanha para a idade de 11 a 13 anos, por ser assim, a pessoa quanto mais jovem, maior é o estímulo no sistema imunológico, maior é a capacidade de formação de anticorpos e assim conseguir o maior sucesso, né, na soroconversão. Acontecer isso. Essa teoria científica se aplica, então, às outras vacinas, por isso que são vacinas em idades iniciais. Isso. E também, assim, quando a mulher, principalmente a mulher, porque podem ser vacinados meninos também. Dessa vacina. Nessa política agora também está vacinando? Nessa política não. Mas é uma vacina também direcionada, que pode ser direcionada a meninos também. Mas, como a mulher jovem, né, quando nessa faixa etária ela tem uma possibilidade maior de ainda não ter atividade sexual, quando ela não tem uma atividade sexual, não vai haver possibilidade de envolver outros micro-organismos contaminantes, trazendo as doenças sexualmente transmissíveis, o sucesso é maior com relação à formação de anticorpos, que eles estarão mais direcionados para para esse vírus, né, no caso, que ele vai ser a partícula estranha que vai estar entrando no organismo. Não tem, assim, uma competição do sistema imunológico para com os outros. Então, o sucesso é maior. Além da prevenção, né, de quando essas jovens estiverem num período de vida sexualmente ativos, elas já estarão vacinadas e daí, então, o contato com o vírus não vai acontecer a doença. Então, essa é a expectativa. Então só para a gente reforçar, porque, professora, a comunidade questiona muito, né? O leigo, ele não está conseguindo absorver essa informação de que, nesse primeiro momento, a vacinação está direcionada, né? Então, uma das situações dela estar direcionada a essa faixa etária, não é que a menina 100% necessita não ter atividade sexual, mas não. É uma faixa etária em que se propõe, né, e que tem uma probabilidade maior de que ainda não tenha tido atividade sexual, que compromete a eficácia da vacina. Seria isso que nós poderíamos falar? Isso mesmo, porque a intenção é trabalhar com profilaxia. Vacina e não é isso, com terapêutica. Né? Vacina porque não a vacina é tratamento, não faz. Né? Por exemplo, a mulher que já teve um contato com o HPV, ela vai ter o vírus já alojado nas células. E daí pode ser que o organismo já tenha combatido e ele só houve uma estimulação do sistema imunológico, né? Ou ela pode ter desenvolvido a doença, né? Mas isso já aconteceu. Então, a vacina não vai tratar dessa questão, não. Ela só vai formar anticorpos para prevenir uma reincidência ou um próximo contato, né? Então, vamos deixar ainda novamente mais claro aí para você que está nos assistindo. Vacina não é medicamento de tratamento, né? Não. Vacina é uma terapia profilática. Então, ela previne, é uma proteção específica,
para determinada patologia, né? Isso também precisa ficar muito claro, e ela é uma ação de atenção primária, ela é uma ação em unidades básicas ou em centros de imunização, que visa a prevenção, ou seja, que ainda não apareceu. E uma das situações que nos garante essa questão de não ter aparecido a doença é o fato de não ter tido uma relação sexual, porque é uma atividade sexual, né? Porque assim, nem toda pessoa, podemos dizer assim, se preserva, se protege na relação, né? Apesar de toda a campanha que existe pelo Ministério da Saúde, as campanhas pontuais, né? A mídia que trabalha em cima disso, ainda existem casais que não se protegem com o preservativo, que no momento é a única proteção que existe, não é verdade? É. E daí vale a pena lembrar o seguinte, que o HPV, ele se aloja na epiderme, então, ou seja, na pele e em mucosas. Então, o fato de usar o preservativo não protege 100%. Nossa, mas isso aí... Porque a lesão pode estar fora do local onde está coberto pelo preservativo. Mas e o contato... Acontece, então, mesmo com preservativo. Aí vem a importância da vacinação, mais uma, né? Uma importância. O governo fez um programa, assim, para 2014, de 11 a 13 anos. Vão receber 3 doses, né? Onde vai ser a segunda dose com 6 meses e a terceira dose com 5 anos, né? Após 5 anos. Embora exista um outro esquema de... 0, 1 mês e 6 meses, né? Mas o governo, ele adequou esse programa de acordo com outros países que vêm tendo uma cobertura muito boa, fazendo esse planejamento de 1, 6 e 5 anos. Como, por exemplo, Canadá e México já tem uma, entre outros países, né, que já tem uma experiência boa, nessa vacinação, eles têm uma cobertura, né? Mostrou que tem uma cobertura muito boa. Porque assim, o vírus estimula o sistema imunológico, ele começa a formar anticorpos. Então ele forma anticorpos por alguns anos. Então, por até 5 anos e meio, já todos os estudos apontam para a formação de anticorpos, assim, uma quantidade boa, suficiente, né? Então, esse esquema de aplicar a terceira dose com 5 anos, parece que está tendo uma cobertura melhor, sabe? Nessa estimulação, né? E daí quando começa a cair, porque cai, né? Ele tem um pico, produz anticorpos, daí então faz um pico e depois começa a cair. Mas ele cai, ele não zera, ele fica numa quantidade suficiente para trazer proteção, né? Daí vem uma outra dose e dá um segundo estímulo, né? E assim vai. Então, com essa terceira dose de 5 anos, assim o governo entendeu. E nesse, em 2014, de 11 a 13 anos, em 2015 ele tem uma programação de 9 a 11 anos e 2016, 9 anos só. Meninas de 9 anos só. Para pegar uma faixa etária menor, ele vem pegando maior eficácia. É, porque a vacina, ela tem demonstrado assim, uma boa eficácia em termos de formação de anticorpos, prevenção, né? No organismo jovem, então abaixo de 15 anos, o estímulo é muito maior, justamente por aquele motivo que eu expliquei no início, né? Prazo do contato sexual não ter havido ainda, então as DSTs atrapalham muito, sabe, o sistema imunológico na formação de anticorpos para essas viroses, né, ou até as infecções bacterianas que tem vacinas também, né. Então, só para a gente reforçar com a nossa comunidade que está assistindo a gente, hoje a proposta do Ministério, embasado em experiências de outros países, né, e também com o perfil epidemiológico do nosso país, hoje a vacinação está de 11 anos... 11 a 13. 11 a 13, faz uma dose, depois seis meses a segunda dose, cinco anos a terceira dose, para por aí. Né? A proposta para o ano que vem já é uma outra proposta de diminuir a faixa etária. De 9 a 11 anos. 9 a 11 anos. E a tendência é ficar só na faixa etária de 9 anos. 9 anos no próximo ano.
No próximo ano. 2016. Isso embasado em eficácia, resposta vacinal, sim, perfil epidemiológico. Isso precisa ficar muito claro para você que está nos assistindo. Quando houve informações a respeito de políticas de saúde, principalmente nessa questão de campanhas, elas são pontuais, né? E as campanhas, elas vêm como resposta ao perfil epidemiológico atual. Quer dizer, o que é perfil epidemiológico? De que forma que está se comportando a patologia nesse momento? Quantas pessoas estão sendo contaminadas, né? Qual a idade que está sendo mais acometida? Tudo isso é importante para que você consiga fazer um planejamento de prevenção ou de controle, né, da patologia. E é isso que aconteceu nessa questão agora. Agora, vale a pena lembrar sempre que o fato da mulher ser submetida à vacina não significa que ela está protegida, tá? Ela precisa, que a gente sabe que o organismo de cada pessoa reage de forma diferente. A expectativa é de que haja uma formação de anticorpos suficiente para trazer uma proteção para a pessoa, e sempre que ela entrar em contato, quando houver, né, um contato, que não aconteça a doença. Mas os organismos reagem diferentes. Às vezes, não é possível haver uma estimulação imunológica suficiente para formar a quantidade de anticorpos necessárias para evitar. Então, pode não acontecer a soroconversão, né? Que é assim. Então, essa pessoa fica suscetível ainda. E também, em algumas doenças, não é possível acontecer a soroconversão de forma nenhuma, tá? Então, essas pessoas não ficam protegidas. E a mulher tem que lembrar, mesmo ela fazendo o esquema certinho das três doses da vacina, e só após a terceira dose é que é possível acontecer a soroconversão, ela tem que continuar fazendo teu Papa Nicolau, fazendo fazendo suas consultas ginecológicas, né? Fazendo uma investigação, às vezes, de imagem, uma coisa mais assim. É necessário, sempre, porque só através desses exames é que se consegue, por exemplo, do Papa Nicolau, que é possível ver se as células estão íntegras, se está tudo certinho, né? Você falou uma palavra que eu queria que você explicasse melhor, o que é a soroconversão. A soroconversão. Então, assim, quando uma partícula estranha, tá? No caso, o vírus vai ser uma partícula estranha, né? Ela entra no organismo da pessoa, de uma pessoa, no local onde ela penetrou, vai haver, então, uma primeira reação orgânica, que é células que estão próximas ali e que têm a função de fazer de reconhecer e de fazer um ataque, ela vai fazer uma situação de fagocitose. Ela vai engolir essa partícula, vai digerir e ela vai apresentar essa partícula para um outro grupo de células, que são chamadas células T, que essas células, então, elas vão ser sensibilizadas nesse momento que apresenta, e ela vai formar inúmeros componentes e que vão estimular uma outra linhagem de células, que é dos linfócitos. E aí aconteceu? Aí que acontece. Aí esse linfócito vai se diferenciar em dois tipos. Um ele vai se especializar, vai se transformar em células plasmáticas, que são as formadoras de anticorpos e que mandam anticorpos em grande quantidade, e outras ficam como células de memória. Assim que funciona. E daí então, no primeiro estímulo acontece isso, então na primeira vacinação, a primeira dose, tá? Então vai formar uma quantidade enorme de anticorpos. Daí, já numa segunda, ela vem reforçando, mais células vão estar trabalhando, formando anticorpos e mais células de memória. E a terceira, mais uma estimulação. Então, são através de três estímulos, vai se conseguir, então, é possível acontecer a soroconversão. Ou seja, a quantidade de anticorpos suficiente para combater a entrada de um vírus, do vírus HPV. Essa vacina, ela não é de vírus atenuado, é feita assim. Tem uma parte do vírus que é uma cápsula, chamada capsídeo, e pega uma porçãozinha de uma parte dessa capinha,
que ela é altamente imunogênica, tá? E daí, essa disso aí, através da engenharia genética, é transformada numa partícula parecida com o vírus. É isso que é aplicado na pessoa, chamado de VLP. Essas VLPs, elas são altamente imunogênicas. Elas têm uma capacidade enorme de estimular o sistema imunológico. E daí vem o sucesso da vacina. Tá certo que a gente vai ter uma resposta mais para frente, né, dessa expectativa, se realmente vai ser assim mesmo. Mas acreditamos que sim, porque vem pelos estudos, né, que já estão sendo feitos. Então, aí essa estimulação que acontece a cada vez que a pessoa recebe a vacina, essa grande formação de anticorpos, é que vem de indivíduo para indivíduo. Tem indivíduo que consegue formar bastante anticorpos, vai depender da condição imunológica da pessoa, né? Então, se ela tem um sistema imunológico bom, atuante, funciona bastante, funciona bem, ela vai conseguir uma grande quantidade que vai levar à soroconversão. Então, o sucesso disso depende tanto da qualidade da vacina, como da sensibilidade de quem está recebendo, isso, né? Isso, do próprio organismo. Aí que vem assim, a pessoa jovem, ela tem o sistema imunológico, ele é bastante atuante. Bastante atuante. Então, a formação de anticorpos é maior. Então, consegue-se, assim, em torno de 99% a 100% de possibilidade de soroconversão nessa faixa etária, por ser jovem, né? Uhum. E é isso que o governo está apostando. Essa vacina está sendo fabricada no Brasil? Olha, tá assim, existe um convênio de um laboratório estrangeiro, né, com o Butantan. Mas a ministra, a presidente Dilma, ela pretende, na próxima fabricação, já ser só brasileira. Brasileira. Porque, por qual razão, né, no teu entendimento, que me fica assim esse questionamento? O que aconteceu que nós demoramos tanto tempo para implantar essa vacinação na rede pública? Você acha que... Olha, porque assim, essa vacina já existe faz tempo, né? Só que era aplicada... Era vendida no Brasil, vendida, né? Sobre orientação, né, de ginecologistas, né, fazer a proteção e tal, tal. Mas daí, o governo vinha estudando, fazia tempo, de como implantar e a melhor forma para ter uma maior eficácia. E foi daí que eu acredito que foi a demora da implantação, porque o que conseguiu foi um estudo onde mostrou não só a eficácia, né, mas também a idade. A importância da idade para fazer uma maior cobertura. Então, eu acredito que o governo demorou mais para ver, assim, quando implantar, para ter uma cobertura satisfatória, né? Porque se falava muito em idade entre 15 e 25 anos. Era só isso. Uhum. Então, uma novidade agora, em tão jovens assim, né? Alguns ginecologistas já orientavam a vacinação para mais jovens, né? Mas não era uma coisa assim tão... Em relação... Porque quando fala em câncer de colo de útero, né, assusta para mulher de mais idade, né? Em relação à doença, ao HPV, ela é sintomática? Quer dizer, a mulher percebe, vamos falar da mulher, né? A mulher percebe a lesão, sente dor, tem sangramento, tem algum tipo de secreção? Tem sim, ó, quando ela atinge o colo do útero, porque a gente tem que lembrar que ela acontece em diferentes locais do organismo, né? Então, quando ela acomete o útero, a mulher sente dor, sim. Ela fica com o colo do útero fica inflamado, né? Ela pode ter sangramento, ela vai ter sangramento. E esse é o primeiro sinal. Então, dor e sangramento, sabe? A relação sexual é bastante dolorida, é bastante desconfortável. Então, essa dor e esse sangramento chama muito a atenção para uma situação irregular, né? Uma situação que está acontecendo no colo do útero, e daí, através de exames, é que vai se comprovar, né? A gente tem que lembrar, assim, ó, que o HPV, ele tem mais de 200 sorotipos. E a maioria, eles acometem a pele trazendo as verrugas, que são os condilomas combinados, né?
que pode acontecer em diferentes partes. Onde ele penetrar no organismo, ele vai, né, entrar em contato, ele vai fazer. Agora, existem linhagens, né, que eles, quando entram no organismo humano, eles se alojam em células chamadas células basais, sabe? E daí, nessas células, tem algumas linhagens, principalmente o 16 e o 18, que é altamente oncogênico. Existem mais, são os com capacidade de provocar câncer. Então, esses, eles ficam no cromossomo da célula. Então, eles entram no DNA da célula, se acopla ali, ele junta-se ao DNA da célula e ele modifica todo o comportamento celular. E aí que traz o tumor. Então, o que, que ele vai acontecer? Ele vai mexer com proteínas reguladoras. Eles inibem a ação de proteínas reguladoras, que vai regular tanto fazer a célula fazer o ciclo completo e acontecer a apoptose, que é a morte da célula, fazer a renovação celular, né? Também a multiplicação celular. Então, ele mexe em todo esse mecanismo, ele mexe com essas proteínas e a célula fica desenfreada, e se multiplica, se multiplica, se multiplica e cheia de vírus. E daí vai formar o tumor, que é o câncer. Que é o câncer. E dificulta o tratamento. Tá? Agora, essas que ficam alojadas extra-cromossômicas nessas células são as que formam as verrugas. Agora, o câncer pelo HPV no colo do útero, ele acontece em 70% das situações. É altíssimo. Principalmente esse 16 e o 18, sorotipo 16 e 18. Mas pode acontecer cânceres em outros locais do organismo também, pelo HPV. Pelo HPV e pelo outros HPV, locais. Câncer inclusive. Basta que esse vírus, quando ele entra na célula, que ele é parasita obrigatório, né? Ele precisa de toda a maquinaria da célula para ele se multiplicar. Quando ele entrar na célula, ele se aloja no cromossomo da célula e não fica extracromossômico. Mas tem assim, essa afinidade vai dos sorotipos dele. Então, por isso que hoje a vacina, ela vai ser está sendo aplicada a quadrivalente, que é para o sorotipo 6 e 11, que são os que mais trazem verrugas, e para o 16 e 18, que são os que mais causam câncer de colo de útero. Mas essa quadrivalente, ela traz proteção para os outros também, para várias outras linhagens, bem definida, quem? Mas ela traz uma proteção para as outras linhagens, mas também não traz para todas. Por isso também a importância da pessoa continuar se cuidando, porque tem que lembrar que a vacina é direcionada para essas quatro. Mas a pessoa pode pegar o HPV por outras linhagens, inclusive o câncer de colo de útero por outra linhagem que não seja a 16 e a 18. Entendeu? É complicado, né? É complicadíssimo. Então, por isso que é assim, os cuidados têm que ser, toma vacina, toma, é uma prevenção a mais. É uma prevenção a mais. Mas não que ela vai ficar. É. Mas as nossas meninas de hoje estão mais protegidas do que nós meninas de ontem, né? Com certeza. Em relação a essa questão. E para a gente resumir um pouco, para finalizar o nosso programa hoje, professora, você tem toda uma experiência nessa área de imunologia, de microbiologia, o que você diz para a mulher que está nos assistindo, para a mãe que está nos assistindo, que está com medo que a sua filha tome a vacina? Olha, que não tenha medo de tomar a vacina, porque a vacina, o que vai acontecer de reação é dor local, pode acontecer, um vermelhidão, um inchaço, mas provavelmente não vai passar disso. Dificilmente vai provocar uma reação alérgica. Porque para isso a pessoa precisa ter alergia ao componente da formulação da vacina, né? O que é bastante difícil acontecer. Então vale a pena apostar, tem que vacinar, porque hoje os jovens estão entrando se relacionando mais, os relacionamentos mudaram, né? O comportamento sexual é muito diferente, não pode arriscar. Não pode, porque depois que acontecer a doença, o câncer de útero, ele é altamente invasivo, ele não fica só ali. Então, ele se dissemina com muita facilidade, sabe? E depois é muito difícil de tratar. Então, a prevenção é sempre a melhor opção, né? Ok, professora, obrigada. Obrigada.
Nós conversamos hoje com a professora Sandra, que é farmacêutica, que ministra aula nos cursos de farmácia e de enfermagem, que também é vice-presidente do Comitê de Biossegurança aqui da Universidade Paranaense e que trouxe esse recado para você, mãe, para você, pai, para vocês, famílias, né? Leve sua menina para vacinar, não tenha medo, não ouça comentários e não valorize aqueles comentários de que a vacina instiga o relacionamento precoce, da atividade sexual. Isso não é verdade, né? Os comportamentos estão mudando, o mundo está se atualizando e a gente precisa caminhar junto. Obrigada pela sua companhia, nós ficamos por aqui, até a próxima semana.